Oi pessoal, tudo bem? Bom, hoje eu vou mostrar pra vocês um pouquinho como eu me vesti durante o outono daqui do Canadá, daqui da Vila de Quebec. E também a sequência desse vídeo vai ser da parte do inverno. Claro que isso são algumas dicas que eu vou dar pra vocês referente ao que eu acho que é legal ou o que aconteceu comigo no último inverno. Claro que o último inverno foi o meu primeiro inverno, então eu posso estar falando alguma coisa para vocês que nesse inverno de agora eu não vou usar ou talvez seja, já vai ser diferente para mim. Bom, antes de começar falando sobre o outono, que está quase aí, porque nós já estamos mais ou menos na segunda semana de agosto e começou a época de chuva. Então, durante o verão, nós utilizamos normalmente uma blusa nesse estilo, que ela é uma blusa fina, ela não é grossa, então ela não esquenta tanto, mas ainda assim ela é bem boa e ela é totalmente impermeável. Então isso é muito importante para vocês durante o inverno e durante o começo do e durante o final do inverno para o começo do outono, porque é a época que mais chove. E aqui a gente não usa guarda-chuva, porque o vento é muito forte, então você só vai ver pessoas com capas de chuva andando na rua. Essa daqui é da Montagne Equipe Co-op, alguma coisa assim. Eu comprei essa daqui no Village Valère, paguei 12 dólares, e a faixa de preço dela, se eu não me engano, é entre 50 e 80 dólares, tá? Então, bora lá. Esse daqui, eu também usei ele um pouquinho durante o inverno, na verdade eu uso ele durante essa fase de agora, entre o outono e o inverno. Ele também é impermeável, só que ele é um pouquinho mais grosso comparado ao outro. E esse daqui eu comprei no Costco, e se eu não me engano eu paguei entre 40 e 50 dólares. E aí a mesma coisa, ele é impermeável. Aí esse aqui já é um pouquinho mais grosso, eu também usei ele durante a primavera, tá? Então dá pra usar ele durante a primavera. A maioria dos casacos que eu vou falar aqui dá pra usar durante o outono e o final da primavera, começo do verão, dependendo aí como que vai estar a primavera. Ah, pessoal, uma coisa super importante. Esse casaco aqui, por exemplo, tô dizendo isso para o meu corpo, tá? Isso depende de cada um. Quando tá até uns 8 graus, mais ou menos, eu consigo usar só ele com uma blusa por baixo normal, ou no caso, como se fosse um vestido, sabe? Não preciso usar uma segunda pele, nada. Quando tá um pouquinho mais frio, com mais vento, aí sim eu coloco uma segunda pele, algo por baixo. Então ele também dá pra usar no início do outono, com alguma outra blusa por baixo, caso esteja muito frio. Aí agora, vamos continuar. Esse daqui, você não dá nada pra ele. Essa parte aqui ele é pena de ganso, então ele esquenta bastante. Então essa parte aqui é impermeável e essa parte não é. Eu também comprei no Costco, eu paguei, eu acho que foi 40 dólares ou foi 50. E segundo a etiqueta, ele fala que ele aguenta até menos 5, tá? Mas eu nunca usei até menos 5 para saber se realmente aguenta tudo isso. Eu sei que para esse outono eu vou comprar um casaco inteiro desse jeito aqui, que ele entra dentro de um saquinho, porque eu vou fazer uma viagem ano que vem, vou fazer um Eurotrip, e eu vou durante o outono, o final do inverno, outono, alguma coisa assim, lá da França. Então eu sei que lá vai estar uns 5 graus, e como eu não vou levar bagagem, só bagagem de mão, então eu preciso de algo que me esquente, mas que não tenha tanto peso na mala. Então esse daqui, segundo a etiqueta, ele aguenta até uns menos 5 graus, mas eu acho que sim, ele aguenta desde que eu tenha alguma outra blusa por baixo, uma segunda pele ou algo do tipo. Aí esse aqui é mais bonitinho e tal, assim, obviamente esquenta, mas eu acabo usando ele mais quando nós vamos para algum local fechado, que eu tô com um casaco, eu tiro meu casaco e eu fico com ele, que é mais pra ficar estético e também porque fica bonito. Então esse aqui eu também, esse aqui eu comprei na Old Navy, eu peguei uma promoção super boa e eu paguei 8 dólares nesse
blazer aqui, eu não sei se é blazer, casaco. Ai, gente, se vocês souberem o nome, vocês me falam, porque não sou boa com isso. Aí aqui nós temos os moletões da vida, que eu só peguei um porque eu tenho vários moletões. Os moletões, bom, dá pra usar ele em qualquer época. Obviamente que não dá pra eu sair com menos 30, menos 40 na rua com ele. Mas caso esteja muito frio, às vezes eu uso ele com um casaco de inverno, que eu vou mostrar pra vocês. Ou até mesmo de outono, vai depender. O que eu acho legal desse daqui ou desse é que normalmente se você usa ele por baixo do casaco principal, você vai chegar no local, vai tirar aquele casaco, vai ficar com esse. Então ainda assim você não vai ficar com frio. Esse aqui eu comprei na H&M e eu também peguei uma promoção, paguei 6 dólares. Ótimo essas promoções. Bom, continuando falando sobre o outono, agora nós vamos realmente começar a falar sobre os casacos de outono, tá? Esse casaco aqui, o ano passado eu comecei a usar ele entre final de setembro, entre setembro e outubro, vai, mais ou menos outubro. Ele é um casaco um pouco mais pesado, algumas pessoas vão reconhecer, porque esse casaco aqui eu comprei ele na... Ai, Deus amado, esqueci o nome. Mas é uma loja que tem em São Paulo, que tem no Brasil, na verdade, que ela vende produtos para esquiar e tal, que são mais baratos. Então esse aqui eu comprei no Brasil, eu paguei R$ 150. Ai, gente, tá na cabeça, mas não sai. Enfim, então ele tem um forrinho por dentro, mas ele ainda assim ele é leve. Então quando tá muito frio, ai, tá aqui o nome, gente, Decato. Decato. Então, quando tá muito frio, durante o outono, eu uso ele com algum casaco, por exemplo, assim por baixo. Ups, saiu. Então, eu usaria esses dois. Mas digo que isso aqui estaria muito quente, tá? Então, normalmente eu uso só esse mesmo ou uma blusa de lã por baixo junto com ele. Então, esse casaco aqui, pra mim, ele deu até uns menos 5, menos 8 graus, até menos 10, estava tranquilo com ele. Claro, caso eu estivesse com outro por baixo. E aí, por fim, esse é o casaco mais forte do outono. Ele é até bem pesado. Ele já dá pra usar até no inverno, tá, pessoal? Esse aqui eu comprei ele no Walmart. Comprei na seção infantil. E, se eu não me engano, eu paguei 60 ou foi 80 dólares. Já tem um tempo. E aí, ele realmente é bem mais pesado. Eu já uso ele mais quando tá pro final do outono, pro começo do inverno. Dependendo do início do inverno, dá pra usar ele quando tá nevando e tal, porque ele realmente é bem mais pesado. Então, ele eu consigo usar até uns menos 15, menos 18 graus. Esse aqui. Bom, falando sobre botas. Essa daqui é uma bota que eu tenho do Brasil. Então ela dá pra usar tranquilamente para o início do outono, tá? Qual que é o problema? Que pelo menos o ano passado, no outono, nevou um pouco. Mas não é. A gente não fala que realmente é o início do inverno, porque é uma neve que neve. Que neva, meu Deus. Que cai a neve 1 ou 2 dias e ela já começa a derreter. Então dá pra sair com ela. Só que, obviamente, como tem já neve, eu fico com medo de desgastar. Então, a bota que eu mais usei, que fez parte da minha vida, que inclusive eu vou comprar uma segunda esse ano, é essa daqui. Eu usei ela inclusive no inverno. Ela tem um forro aqui dentro, vou abrir pra vocês verem. Ó, é uma bota muito boa, super leve, e ela dá pra usar no outono e também no inverno, tá? Dependendo do inverno, dependendo do dia, tal, tá? Se tem muita neve ou não. Como durante o inverno eu usei mais o carro, porque eu ia e voltava de trabalho de carro, essa daqui foi suficiente. Essa bota aqui eu comprei ela na Globo, que inclusive é um dos locais que eu indico para vocês comprarem. Eu peguei ela na Black Friday, eu paguei, se eu não me engano, 70 ou foi 80 dólares. E essa bota em média ela custa 150 dólares. Mas vale muito a pena. Inclusive, esse ano eu vou comprar uma segunda. Igual a essa, porque eu adorei o modelo, ela é super leve, enfim. Bom, continuando ainda um pouco sobre a parte do outono.
vamos liberar uns espacinhos aqui, que agora a gente vai falar um pouco da parte de dentro. Bom, antes de falar da parte de dentro daqui do corpo, falar da parte das pernas, normalmente durante o outono eu uso a calça jeans normal, mas dependendo do dia, por conta do vento e tal, eu acabo usando uma segunda pele ou uma calça leg. Essa daqui, ela é uma calça leg que ela tem um forrinho aqui dentro, é uma pelagem, pelagem, não sei se eu tô falando certo, gente, mas ela tem tipo um pelinho aqui dentro e ela é mais grossa. Essa daqui eu acho que eu comprei até na Dollarama, deve ter pago uns 4 dólares. E assim, ela também dá pra usar durante o inverno, tá, gente? Quando eu, normalmente, comigo, quando eu uso ela, já é durante o final do outono, começo do inverno. Então, essa aqui é suficiente. Essa aqui é uma calça leg normal do Brasil, da Demilos, essas coisas. Então, também uso ela. Então, normalmente eu começo usando ela. Essa daqui também é uma segunda pele. As segundas peles parecem uma calça leg, mas ela não é, porque ela é mais maleável e normalmente ela tem um forrinho por dentro, tá? Então essa aqui é a outra. E, bom, vai acabar fazendo uma confusão aí entre outono e inverno, mas é só pra dizer pra vocês que, pelo menos assim, pra mim, a diferença do final do outono e do inverno, pra pegar até os menos 40 graus, é quase a mesma coisa. A diferença que você vai mudar, obviamente, é o casaco principal e a bota, caso você vai ficar muito tempo exposto à neve. Oi, gente! Bom, voltando porque minha câmera parou. Então, assim, uma dica, dá sim pra vocês usarem cachecóis, acessórios ou até mesmo algumas roupas do Brasil. Então, não deixem de trazer as roupas que vocês têm do inverno do Brasil, porque vocês vão acabar usando aqui durante a primavera ou o outono, depende um pouquinho aí. Bom, referente ao outono, eu acho que é isso, e caso vocês queiram ver a parte 2, vai ser referente ao inverno, mas já digo que praticamente é uma continuação de tudo isso aqui que eu tô mostrando pra vocês, mas vou mostrar pra vocês algumas diferenças, tá bom? Então, bora lá!